Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 6, versículos 24 a 35. Naquele tempo, quando a multidão viu que Jesus não estava ali, nem os seus discípulos, subiram as barcas e foram à procura de Jesus em Cafarnaum. Quando o encontraram do outro lado do mar, perguntaram-lhe: Rabi, quando chegaste aqui? Jesus respondeu: em verdade vos digo, vós estáis me procurando, não porque vistes sinais, mas porque comestes pão e ficastes satisfeitos. Esforçai-vos, não pelo alimento que se perde, mas pelo alimento que permanece até a vida eterna e que o Filho do Homem vos dará. Pois este é quem o Pai marcou com seu selo. Então perguntaram: que devemos fazer para realizar as obras de Deus? Jesus respondeu: a obra de Deus é que acrediteis naquele que ele enviou. Eles perguntaram: que sinal realizas para que possamos ver e crer em ti? Que obras fazes? Nossos pais comeram o maná no deserto, como está na Escritura: pão do céu deu-lhes a comer. Jesus respondeu: em verdade vos digo, não foi Moisés quem vos deu o pão que veio do céu. É meu Pai que vos dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desce do céu e dá a vida ao mundo. Então pediram: Senhor, dá-nos sempre desse pão. Jesus lhes disse: eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Querido irmão, querida irmã, hoje é domingo, dia do Senhor. Durante esse período estamos com o Evangelho de São João, no capítulo 6, o episódio da multiplicação de pães, que ouvimos no domingo anterior, e agora começa todo esse discurso a respeito do pão da vida, que vai chegar a um ponto alto quando Nosso Senhor diz: o pão que eu darei é a minha carne para a vida do mundo. Mas a primeira parte do diálogo, discurso que Jesus faz, é justamente para que a sua figura, a sua pessoa, seja acolhida na perspectiva da fé. Que ele seja efetivamente recebido como aquele que é o presente que veio do céu para a humanidade. A primeira aproximação de Jesus é a aproximação da fé. Depois ele vai desdobrando as coisas e fazendo os seus discípulos e todos nós entendermos que a coisa tem que ir além. E o ponto alto vai ser justamente a Eucaristia, porque a multiplicação de pães, depois o discurso de Jesus a respeito do pão da vida, a respeito da fé, vai chegar àquilo que é o nosso sustento diário, sustento da fé, que é o mistério eucarístico. Mas vale a pena fazer uma pergunta para a nossa vivência neste domingo. Jesus salientou que aquelas pessoas iam atrás dele porque estavam de barriga cheia, e não por acreditar nos sinais que Jesus realizava. Porque os milagres não são para satisfazer as necessidades das pessoas, mas para apontarem na direção da fé. Cada um de nós aprenda a fazer essa pergunta. Cada um de nós reflita, a fim de que a nossa busca de Jesus seja sincera, seja verdadeira, seja de homens e mulheres que professam a fé cristã. É a palavra de vida eterna.